Fala galera, de volta aqui para mais um episódio de GTA Vice City. Tô aqui hoje para fazer as missões de vigilante, mas primeiro eu vou passar aqui nessa casa, pegar um pouco de munição, as armas, eu não tinha nem arma. E eu vou comprar aqui essa casa. Tem uma casa aqui bem baratinha, ó. GTA Vice City, além das propriedades que tem para você fazer missão, ainda tem casas que dá para comprar, que dá para você salvar o seu jogo. Aqui ó, barraco. Mil dólares só, bem baratinho, ó. É mais um local que dá pra salvar o jogo. Tem várias espalhadas pela cidade aí. Isso é bem baratinho, vou salvar o game aqui. Salvar o game, apesar dessa versão ter salvamento automático, mas é bem aleatório. E também passou um pouco do tempo. Cada vez que você salva o jogo. Aí vamos lá, ainda continua chovendo. Vamos lá para fazer o local onde tem a viatura que eu quero. Não é uma viatura comum. Já é quase noite no jogo aqui e continua chovendo. Mas cheguei aqui na delegacia onde pega a viatura, não são essas convencionais. Lembrando que também você pode atrair um nível de procurado e pegar a viatura da polícia, mas eu vou pegar esse carrinho aqui, ó. Se eu não me engano, acho que com três estrelas ele aparece quando ele tá te perseguindo. Esse aqui porque eu vou poder usar ele. Quando ele tiver danificado, eu posso entrar no Pain Spray. A viatura comum não posso entrar. E também essa missão pode ser feita com o tanque de guerra. E também com aquele helicóptero, o Hunter. E também com outro carro de polícia, aquele outro carro de polícia do FBI preto. Mas eu vou fazer com esse aqui mesmo. Com o helicóptero é até mais fácil fazer essa missão e com o tanque. Mas o helicóptero só libera depois de pegar 100 pacotes secretos. E o tanque de guerra só depois de uma certa quantidade também. Acho que 90. Então eu vou fazer com essa viatura aqui mesmo. Vamos lá, vou lá pra rua, vou começar. Beleza, nível 1. Deu um minuto e pouco. Olha, vou cancelar aqui porque ficou num lugar muito ruim, muito longe, em muito pouco tempo. Vou iniciar aqui de novo. Olha, deu pouco tempo, mas vamos ver. Não, vou cancelar de novo porque ficou num lugar muito. Não ia dar tempo. Eu vou cancelar e ativar de novo até chegar num lugar bom, ó. Vamos ver, agora tá aqui perto, ó. Tá vendo? Eu faço isso antes de começar. Depois eu não vou poder cancelar mais. Beleza, deu bastante tempo e ele tá aqui perto, ó. Se eu começasse antes não ia dar muito certo. Eu tô com um pouquinho de munição de SMG, mas vou tentar bater no carro dele para fazer ele descer. E assim eu vou lá e atropelo. Mas essas missões aqui do GTA vai salvar. Vou tentar atirar, mas tem pouca munição, ó. Esse aqui deu para detonar, os caras vão. Olha lá, os caras. Esse aqui é mais difícil que no GTA 3, porque no GTA... esses caras aqui são mais hostis que no GTA 3. Ó, o primeiro já foi, ó, nível 2. Cada vez aumentando o número de veículos, de fugitivos e também o número de criminosos tem que ser eliminados. Ó, tô aqui perto, ó. Questão de tempo tá de boa. Mas só o veículo tem que se atentar que ele vai ficar bem danificado. Por isso que eu peguei esse veículo, dá pra entrar no Pain Spray. Seria bom fazer isso aqui com o tanque, porque o tanque é praticamente destrutivo. Tô vendo, ó, ficou enroscado. Eu chego e meto fogo neles, ó. O ruim é que tá acabando a munição dessa arma aqui. Com o helicóptero também seria a mesma coisa. Eu chegaria em metralhada, tem munição infinita. Essas são as vantagens desses dois veículos que eu citei. Mas eu vou fazer essa missão agora. Vai ser um pouco mais difícil, mas é bom porque é muito importante. Se quiser aumentar o colete ali, se 450. Eu vou aproveitar que eu tô aqui perto, vou pegar outra viatura. Eu tenho tempo até pegar. Eu posso pegar qualquer viatura no meio do caminho, nesse período de tempo. Vamos lá, tem bastante tempo, aproveitei pra fazer isso. Vou fazer assim, quando meu veículo tiver danificado e tiver com um bom tempo, eu vou estar arrumando ele no Pain Spray. Mas vamos lá, eu vou continuar aqui até o nível 12 sem parar. Se for assim tudo pertinho, vai ser bem mais de boa de fazer. Aí, eu vou tentar tombar o carro dele, capotar o carro dele aqui, ó.
Olha lá, ficou enroscado, vai tombar. Tombou. Ela explodiu, sai de perto. Mas os caras são espertos, ó. Eles saem de perto na hora que o carro vai explodir, ó. São bem mais ligeiros esses caras aqui, ó. Olha lá, o cara tem... Olha, eles são tão ligeiros que você pega outro carro, ó. O carro deles explodiu, ele sai rapidão. Eles são bem mais inteligentes aqui, não são aqueles caras bugados. Que o carro vai explodir e fica perto. Essa aqui é mais... Olha lá, eu tenho um tempo que posso ficar fora do carro, um minuto. Eu já meto, já uso outra arma, já que a minha outra cabana acabou a munição ali. Beleza, eu ganho mais um tempo, ó, nível 4. Danifiquei bastante a viatura, vou aproveitar que tô aqui. Que tô aqui perto do Ben Spray tem bastante tempo. Vou dar uma consertada nela. Que vai que explode. Se explodir eu não consegui outra. A missão falha. Dá uma olhada aqui no mapa, ver onde tá o alvo, ó. Tá um pouco longe, ó. Não tá, vê se não tá dentro ou fora do aeroporto, pra mim não pegar o caminho errado. Não perder tempo. Beleza. Consertar aqui a viatura e vou partir pra lá. Acho que o tempo tá de boa. Uma coisa engraçada desse jogo é que eu tô trabalhando pra polícia e sou perseguido pela polícia toda hora, mano. Toda hora eu pego nível de procurado. Sendo que eu tô fazendo missão de polícia, né? Pra fazer o quê? Tem que ser assim. É mais uma dificuldade que cria esse jogo. Vou aproveitar que tem bastante tempo, vou dar uma desviada aqui. Aqui é um local que spawna essa arma aqui que eu tô, ó. A bazuca. RPG, ó. Pegar mais munição dela, já que eu tô com ela já. Agora eu tenho que sair da piscina. Amo, Tommy. Aí. Entrar na viatura e continuar a missão. O RPG vai ajudar, eu vou descer do veículo e tentar acertar eles com ela. Vai ser bem melhor que atirar, mas tem pouca munição. Olha só, levei sorte, ó. O veículo tá vindo pro meu lado, ó. Tá bem pertinho, ó. Parece que ele tá andando bem devagar. Vou tentar fazer o esquema aqui, ó. Parar bem na frente dele, ó. Se não tiver nenhuma roupa virar, ele não vai conseguir fugir, não, ó. Olha lá, vou usar RPG. Eu selecionei aqui. Olha lá. Aquele carro ali, ó. Aê, já era. Vai entrar no veículo. Ó, tem outro. Ah, não. Começou outro nível. Olha lá, não, tá perto, vai fazer o mesmo esquema, ó. Ó, vai virar aqui. Não, lá na frente dele. Vou tentar fazer do mesmo jeito, agora não sei onde ele vai virar. Vou fazer rapidão aqui, ó, acho que vai dar. Olha lá, foi. Ó, explodiu, não, explodiu outros carros. Ah, explodiu. Ah, um explodiu. Vai ter que ir atrás do outro. Mas ó, como ele percebeu, ele vai fugir, mas muito mais rápido, né. Enquanto eles não me verem, eles estão de boa. Vou fazer o mesmo esquema para lá na frente. Vou tentar fazer ele rodar aqui, ó. Agora eu desço. Aí, morreu. Explodiu. Beleza. Ó, a polícia atrás de mim. Duas estrelas, mano. Tô trabalhando pra polícia. Vamos, Tommy. Pega rápido. Aí, mais 40 segundos. Vamos pro nível 6, ó. Vamos na metade da missão. Aí começa a aparecer uns carros bem perto. Fica bem de boa. Pegar mais munição aqui, ó. Não, não, vou pro pay spray aqui, se não parar ali. Duas estrelas, a polícia joga muita pelona, cara. Eles não perdoam nem quando você tá fazendo trampo pra eles. Ó, além de consertar o veículo, tem que me livrar do nível de procurado, ó. Isso que é difícil essa missão. Vamos lá, eu acho que esse tá dentro do aeroporto. É, tá no aeroporto. Nossa, demora pra sair as estrelinhas mesmo no pay spray ali. Olha os caras ali, ó. Vou dar de frente, ó. Ó, descer do carro aqui a tentar. Ó. Não, não, nossa. Aí, ó. Explodiu, não. Nossa, mano, errei. Vou pegar essa arma aqui, tentar acertar de longe. Ó, não deu, os caras foram muito rápido.
Nossa, mano, deu um tiro, gastei munição à toa. Mas vamos atrás dele, vamos fazer da maneira tradicional mesmo. Eu não tenho mais munição de SMG, que dá pra tirar de dentro do veículo. Tem que fazer assim mesmo, ó. Droga, estão rápido. Se eu bater no veículo dele, eu causo dano no meu carro também. Eu tenho que bater e deixar ele meio atordoado ali, ó. Pegar lá. Acho que matei ele. Eu matei, eu detonei com o carro dele, ó. Ah, já era. Acho que acertei o cara. Nossa, tem mais um. Tem que tomar cuidado quando o cara desce do carro, porque ele tá fortemente armado. Às vezes ele desce de shotgun. Só tiro. Beleza, morreu. Ó, nível de procurar de novo, mano. Como que pode? Ó, já era. Vamos pro nível 7. Ó, agora vou começar a aparecer aqui. Ó, pegar a munição dele, ó. Aproveitar e pegar a munição, ó. Tem que substituir. Pegar a grana, a munição aqui deles. Agora vou começar a aparecer aqui no aeroporto, ó. Ah, fica mais de boa, né? Fica mais fácil, mas, ó. Vou tentar acertar de longe. Essa arma é boa pra acertar, ó. Vou tentar acertar com o que eu tenho de munição de... Vamos ver se acertou. Errei. Droga. Só tô, ó, acertei. Ó, mais uma, vem de frente comigo. Ah, acabou a munição, mano. Ah, não consegui detonar. Vamos atrás dele. Só não pode fracassar a missão aqui nessa hora, né? Vou dar no meio dele aqui. Nossa, errei, mano. O cara é muito rápido. O negócio é fazer rodar. Mas eles não descem do veículo tão fácil quanto no GTA. Ó, acabou a missão de... Ó lá. Tomar cuidado que eles vão te atropelar também, né? Tá vacilando, ó lá. Vou pegar um pouco a pistola aqui, porque tá acabando a munição daquela outra arma. Já era. Vou pegar a munição deles. Substituir a arma aqui. Mais munição, pegar o veículo e continuar. Tá bem detonado, mas eu vou evitar de bater neles agora. Pra não acabar detonando meu carro e falhar a missão, porque não vai... Difícil achar uma viatura aqui dentro, hein? Esse foi só headshot, hein? Se eu não acerto ele, você viu? Ele tentou me atropelar. Ó, tem que bater, que fazer ele rodar. Ah, sentou de aves. Mas fazer isso, ó lá, só headshot, ó. Toma. Essa arma é muito apelona, cara. Se tivesse como pegar mais munição dela. Vamos lá, nível 9, tá acabando. Ó, três carros agora. Aumenta o número de veículos. E o número de criminosos. Eles vão ficando mais perigosos também. Ó lá, tenta acertar no... Se acertar no vidro, você atira no cara. Dá pra matar o cara de dentro do... O cara dentro do carro sem precisar explodir. Ó, headshot. Ah, uma shotgun. Shotgun é mais difícil. Vou dar uma batidinha de leve aqui, ó. Ó lá, tenta acertar na cabeça dos caras lá. Já era. Eu também. Ó, não precisa nem esperar explodir. Bota mais um. Ah, eu tenho um pouco de munição de CMG. Vou bater aqui só pra fazer ele rodar. Tirar com a SMG. Tá, rodou, vamos descer? Não, não desceram. Vamos ter que descer, hein. Eu vou ter que descer também. Ó lá, toma de shotgun, mano. Tem que tomar cuidado, tem um cara... Ó, explodiu. Pegar aqui as munição, a grana. Principalmente a munição. Pegar aqui meu carro, que já tá bem detonado. Ó, nível 10, ó. Esse nível aqui, mais dois. Ó, três carros ainda. Essa missão, que você conseguir, se for fazer de carro mesmo, você conseguir pegar bastante munição de outras armas aqui, ó. Tem locais que spawnam essas armas, de pegar várias vezes. Ir no local, salvar o jogo e voltando, pegar várias vezes ela. Fica até mais fácil fazer, porque aqui também tô fazendo um jeito, tô ficando até meio sofrido.
Olha lá, desceram, ó. Eles desceram, aproveito, ó. Tem que tomar uma shotgun, mano. Ah, ferrou. Ai, perdi o carro, velho. Tem que subir outro carro agora na polícia. Com 3 estrelas, mais um. Não sei se a polícia vai entrar de carro aqui, mano. Só porque eu tô precisando. Nossa. Será que dá tempo de chegar lá na rua? Tem helicóptero, ó. Mano, vou ter que correr lá na rua. Caramba, tá longe. Ainda bem que eu tenho fôlego infinito, ó. Tem 5 minutos ainda, ó. 5 minutos e pouco. Nossa, falhar agora, hein. Tô quase chegando na reta final lá, um carro igual que eu tinha. Um Cheetah também, ó. Vou pegar o Cheetah, é melhor. Ah, beleza, ainda bem que apareceu, ó. Ó, mata, tomar cuidado, ó. Esses caras são muito apelão, ó lá. Lá. Morre, cara. Cadê o outro? Tem outro. Ah, não, vou pegar aqui, vou vazar, ó. Ó, peguei um carro intacto ainda, ó. Então, só amassadinho na porta, ó. Ó, levei sorte agora, peguei um Cheetah ainda. Que é melhor que as viaturas convencionais. Apesar que não dá pra usar o... Tô longe do PSP, tô fazendo... Só aqui no aeroporto, ó. Sobrou um do outro level ainda, ó. Fazer ele rodar. Tentar não bar, ó. Mas não desce. Ó, tentar acertar. Ó lá, não enrosca. Achei que ia enroscar no avião. Ó, tá voltando. Morre. Ih, morreu. Já era, hein. Mano, sobrou um cara ainda. Ó, desceu. Tomar cuidado com a shotgun, viu? O cara tirou de shotgun em mim. Arrebentou com... Estragou meu carro, ó lá. Morre. Vou pegar a munição dessa arma que é muito boa. E rapidão aqui. Aí, nível 11. Tem que ir com o nível de procurado mesmo. Tem que fazer desse jeito. Tá aqui, ó. Esse tá fora do aeroporto. Tudo que eu saio aqui, a polícia começa a bater no meu carro. Vou aproveitar que tô fora, vou tentar entrar no Pay Spray. Vou nem descer pra pegar munição de RPG ali, porque senão a polícia vai me ferrar. Vou só consertar o carro aqui, me livrar das estrelas. Mano, acabo de consertar meu carro, se você trombar comigo. Ainda bem que os caras tá aqui perto, ó. Vou andar, ó, não sumiu as estrelas ainda, ó. Tem que dar uma enrolada, demora pra sair um pouco. Vou aproveitar agora pra pegar a munição aqui, enquanto não some as estrelas. Beleza, mais munição. Ó, sumiu as estrelas, agora posso continuar a missão. Os caras tão aqui perto, quase no final da missão. Falhar agora seria muito terrível, porque ia ter que começar tudo de novo. Ó, tem um aqui, ó, separaram agora, hein. Tem um aqui perto. Aí, ó, RPG, não, nossa, eles são, ó, ele me viu, ó. Aí já era. Ó, já deu estrelinha já, mano. Isso que é o ruim de você usar uma arma muito pesada. Ó lá, a polícia tá spawnando uma viatura ali, mano, ó. Aproveitar que tô aqui, eu vou entrar. Nem se tiver que entrar uma mil vezes nesse negócio, eu entro. Pintei. Agora outra, ó. Dá uma esperadinha aqui, porque senão a polícia já... Ó, tá vindo de frente comigo. Já era. Ó, o outro... Não, eles têm uma inteligência bem legal, ó. Tá vendo? Ele já viu... Ah, não. Ele viu que o outro tomou o bazuca aqui e ele tentou ser mais rápido. Eu achei que ele ia mudar de caminho, mas não. Beleza, último nível, ó. Ó, tá aqui pertinho, ó. Ó, será que a polícia tá atrás? Nossa! Mano, de onde veio aquela viatura? Parece que veio do céu. Caraca. Vamos consertar aqui. Último level, muita calma agora. Tem bastante tempo, ó. Com paciência, os caras estão ali. Vou esperar o nível de polícia ali baixar. Ó, são os três bem juntinho. Eu ainda tenho munição de RPG. Mas vou dar uma esperada. Demora um pouco pra sair as estrelinhas, né? O ideal é pegar aquelas estrelinhas de suborno, né? Porque daí some na hora. Ó, sumiu. Ó, eles estão indo pra lá. Eu vou tentar ir de frente com eles. Ó, vou pegar mais munição aqui, ó. Mais munição, já gastei tudo.
Olha lá, tem uma só não é muito, muito arriscado. Não vou pegar não. Vou tentar de outra forma. Olha lá, estão vindo aqui perto, ó, vou perder muito tempo. Uma só acho que dá. Droga, um foi. Muito cuidado agora. Ó, outra. Não, nossa, a polícia, mentira, a polícia não viu. Bate, ó lá, ficou parado aqui. Cadê? Ixi, mano, os caras de bastão. Achei que ia descer uns caras de fuzil, de shotgun ali, mas não. Ó, a polícia tá. Sai, polícia, mano. Duas viaturas com uma estrela. Ó lá, eles pegou outro carro, eles são muito espertos. Um pouco longe, ó lá, já era. Vou arrumar aqui, não perdi de novo. Muita calma nessa hora, tem bastante tempo. Não pode vacilar. Ó, o cara tá aqui, mas a polícia tá ali também, ó. Mano, a polícia tem que me ajudar. Tá contra. Vou dar a volta aqui, enquanto isso. Mano, isso que atrapalha. O que mais atrapalha é isso. Acho que o jogo faz de propósito. A própria polícia fica atrás de você. Ó, vou dar a volta, pegar ele bem de frente. Tá vindo lá quando dá tempo. Ó, a outra viatura ali, mano. Ó, outra lá atrás. Não tem jeito. Vou ter que eliminar o cara aqui, ó lá. Sai por lá, já era. Sai, polícia, mano. Pelo amor de Deus. Ajuda aí, nenhuma estrelinha aqui perto também. Ó, quanta viatura que tem ali, ó. Por causa de uma estrela. Vou sair aqui rapidão, não. Sai, sai, sai. Uia, quase me perdi. Quase me prendeu, mano. Sou no último level a ser preso. No último carro. Tem mais dois ainda. Acho que um tá parado lá. Ah lá, um cara lá. Não é carro, não. Cara, ó. Atropelei. Não morreu? Cara, morreu. Último agora, hein? Último. Último carro pra passar essa missão. Nossa, missão deu trabalho, hein? Deu bem mais trabalho do que no GTA 3. Por isso esse jogo é muito apelona, cara. Ah, tá aqui perto. É aqueles carinha lá. Se não tiver muito bem armado, vai dar de boa. Ó, tempo 2 minutos. Sem polícia atrás de mim. Finalizou isso aqui, já era, né? Acho que eu fui. Mesmo se eu descer, eu tenho que entrar no carro pra finalizar a missão. Ó, vou fechar ele aqui. Nossa, mano, o cara não. Ah, ele ficou preso ali, não? Mano, se fosse eu, eu ficava preso, ó. Aproveitar que tem munição essa arma aqui. Ó, os caras tão com. Ah, lá vem a gangue. Aí você é atropelado, já era. Ficou um ainda. Aqui é o bairro da gangue, aqui eles vão tentar me atropelar. Me atrapalhar, quer dizer. Olha lá, ele pegou outro carro, olha, eles são espertos. A viatura vai vir atrás, mas já era. Nossa, mano, não pega fogo. Nossa, calma. Ia, quase minha polícia me pega de novo, mano. Ó, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, ó. Polícia tentando me pegar, meu carro quase pegando fogo. A gangue atirando em mim. Olha lá, o cara fugiu. 1 minuto. Ó, pegou a viatura, mano. Ó, cara. Olha que safado. Olha só que cara. Pegou a viatura. Ó, sumiu os níveis procurados, pelo menos. Ah, não foi pro dó. Me enganou, hein? Esse é esperto, é o último, ó. Menos de 1 minuto, hein? Meu carro quase pra explodir. Olha lá. Morreu. Morreu, aí, ó. Entrar aqui. Na missão passada, na missão passada. Cadê? O cara não morreu, não? Morreu, mano. Ah, não morreu. Agora morreu. Passou entrar na viatura, morreu. Aê, garoto. Nível 12 concluído, ó. Então a conquista ali, ó, sem freio. Ó lá, 150 de colete. Deu bastante trabalho essas missões aqui. Então é isso aí, galera. Essas foram as missões de vigilante. Deu muito trabalho, ó. Tem 150 de colete agora. Só aí. Missão concluída. Muito obrigado a todos que assistiram. Um grande abraço e até a próxima. Falou!